Sim, vou direcionar para você. Black Adam, você sabe alguma coisa disso? Também conhecido como Adão Negro. Cara, Black Adam, ele é o antagonista do Shazam, cara. E sabe quem vai ser o Black Adam, cara? The Rock. O lançamento do filme do Shazam. O The Rock já tava dando. Você é o Adão. Aí o que acontece? Ele já meio que entregou, assim. Então, beleza. Eu não sabia que era um filme isolado dele. Não tem trailer ainda, né? Tem trailer. Não. Mostra o The Rock magrelo, cara. Antes de virar o Black Adam ou o Shazam. Lógico, ele magrelo é uma animação. Tipo, né? Efeitos Mas especiais. Mas é ele tal. Mesmo? Sim. É o The Rock? Não. Ou é The um Rock. Outro cara magrelo que se transforma no The Rock? É The Rock. Quando ele se transforma, é o The Rock vida real, mano. 5 vezes bombado, mano. Ele malhou muito pra esse filme, cara. Sério?